Oi meninas, hoje eu vim mostrar pra vocês como que eu tô fazendo sorvete aqui em casa. Eu comentei em algum vlog que eu tava fazendo sorvete de banana em casa e todo mundo pediu pra me fazer receita e eu já tava com o intuito mesmo de fazer receita, porque eu peguei várias receitinhas, fui testando e vi que essa aqui é a melhor. Eu uso a banana prata, acho que essa banana foi a melhor, que ficou mais gostoso, mais cremoso o sorvete. Então eu vou pondo aqui uma quantidade, né, boa. O ideal é que ela tenha ficado assim umas 20 horas no congelador, tá? De um dia pro outro, mas com 12 horas ela já dá pra fazer o sorvete, tá? E se você deixar por muito tempo, tipo, sei lá, 24 horas, que ela tiver muito congelada, antes de você colocar ela pra bater, eu recomendo que você deixe ela assim uns 5 minutinhos, 10 minutinhos fora do congelador, em temperatura ambiente, tá? Uns 5 minutinhos já dá, só pra dar aquela quebradinha naquele gelo mesmo, sabe? E aí você põe a quantidade que você deseja. Eu já deixo cortadinho, porque se você congela ela inteira, você tem que picar, e aí fica muito difícil de picar. Eu não tenho aquela tal famosa Yonana, então eu faço aqui no mixer mesmo. E eu acho que já até já dá essa quantidade. Você pode fazer só com a banana ou você pode colocar outras frutas. Eu vou colocar morango aqui, porque fica bem gostosinho o morango, tá? Vou colocar uns 3 morangos pequenininhos. Acho que eu vou botar mais um. Você quer? Esse morango aqui tá congelado, filho. Oi. Você quer morango? Mas esse tá congelado. Então depois que você coloca as frutinhas aqui, eu coloco um pouquinho de leite. Gente, mas é um pouquinho mesmo, tá? Só um pouquinho mesmo, olha. Só um pouquinho mesmo, só pra ficar um pouquinho mais cremoso. Eu gosto de sorvete bem cremoso, tá? Tem gente que gosta daquele sorvete duro, eu não. Eu gosto de sorvete cremoso. Então vamos bater essa misturinha. Depois que você bater bem, ele já tá pronto. Então tá aqui, meninas, o sorvete. Vocês podem ver que ele fica bem cremoso, bem consistente também, ó. Não é que ele fica molinho e sem consistência. Ele fica, assim, bem consistente e fica muito gostoso. E pra fazer essa quantidade aqui, eu gastei mais ou menos uma banana e meia e 3 morangos e um pouquinho, muito pouquinho de leite, vocês viram que põe, e fica muito bom. E passa facilmente por sorvete normal. E outra coisa, pra quem tá de dieta, esse sorvete é muito bom, porque ele não tem, né, açúcar, tipo açúcar branca, é só um açúcar mesmo de fruta. Você viu que eu não adoço, eu não faço nada e fica muito gostoso. Eu sou fascinada com sorvete e esse sorvete aqui eu gostei mil vezes do que da Kibon e esses outros sorvetes, tá? Eu simplesmente amei esse sorvete. Então é isso, meninas, espero que vocês tenham gostado. Dá um joinha aí, curte, compartilha pra todo mundo aprender a fazer esse sorvete que é uma delícia e bem natural, tá? Um beijo e até mais. Tchau!